tio. Uma moeba! Uma moeba do tio. Que máximo! E esse carrinho? Esse carrinho é um Monster Truck que vem um motorista. É um Monster Truck que vem um motorista. Que máximo! Você gostou? Você gostou da moeba do Monster Truck? Vamos abrir então? Vamos. Então vamos abrir. Eu vou abrir. Vai lá, abre. Olha. Nossa, é muito bonito esse carrinho. Ele vem com motorista. Olha aqui. Vem com Ei. isso. Olha. O que é isso? É como Um cartaz. um cartaz como se você tivesse por em cima. O que tá escrito aí? Olha aqui. Um rinoceronte. Tem vários carrinhos, tem um desenho de todos os carrinhos, Eu não todos tenho os esse modelos. Eu não tô o rinoceronte. É, mas daí a gente pode guardar pra gente ir colecionando. Você quer abrir o cartaz pra mostrar pra gente como é que é? Todos os carrinhos têm. Todos os carrinhos da Monster Jam. Ai, sabia. E o motorista? Mostra aqui o motorista pra mamãe. Abri esse aqui. Como é que é? Motorista aqui. Ai, Oh, caiu. caiu a moeba. Vamos pegar a moeba. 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 Caiu a moeba. Eu não pode botar ele aqui dentro. Ele não cabe aqui dentro. Não cabe. Motorista do Monster Truck. O Monster Truck não cabe aqui dentro. Grave Digger. O motorista não cabe aqui dentro. Não cabe? Não. Mas ele pode ficar em pezinho aqui, ó, do lado do Monster Truck. Coloca ele em pezinho do lado do Monster Truck. Aí, ó, viu? Agora eu quero ver a moeba. Agora vamos abrir a moeba? Assim, Tá, ó. como é que você acha que abre? Assim, ó. Assim. Tem que tirar esse lacrezinho aqui, ó. Tá vendo que tem um lacre ao redor dela? A gente precisa tirar esse plástico. Eu quero que você tire. Vamos lá. Deixa a mãe achar aqui onde que tá o... Aqui. Agora abri. Agora abre a tampa. E aí a gente tem que despejar ela aqui na mesa. Que ela é bem melecante. Depois eu pode pegar. Pode pegar sim. Eu quero que você abra. Tá. Vamos abrir. Joga ela aqui na mesa, moeba. Vamos jogar ela aqui na mesa. Ai, não tá saindo. Tá grudada. Ajuda com a mão, quem sabe? Ajuda com a mão. Acho que a gente vai ter que puxar ela de dentro do pote, Antônio. Puxa. É, põe a mão pra ver como é que é. Oh, olha que legal! Uau! Esmagar. Esmaga a moeba! Que máximo! Legal, o carrinho pode passar por cima da moeba. Que joia! Vamos. Deixa eu sentir. Ai, é bem gostoso de pegar. Olha. Quer ver? Faz assim, ó. Pega ela e esmaga assim com a mão. Esmaga. Viu que legal? E ela não gruda na mão. Ó, Não gruda, é. ó. Ela tem essa textura assim, mas não gruda na mão, ó. Vamos esticar? Vamos ver até onde ela vai? Vai. Você pega uma ponta, a mamãe pega outra. Um pedacinho. Dá pra juntar um pedacinho, ó. Só colocar aqui junto, ó. Aí ela... Tchup.
tive uma ideia. O que você acha de a gente cobrir o Monster Truck com a moeba? O que você acha de a gente esticar a moeba e cobrir o Monster Truck com a moeba? Vamos fazer? Não. Não. Já. Assim, ó. Vai, pega um lado que a mãe pega outro. Vamos esticar ela assim, ó. Estica ela assim, igual uma massinha, ó. Igual uma massa de pizza. Uhum. Vamos esticar, vamos esticar. Vamos esticar, vamos esticar. Vamos esticar. Vamos esticar e agora a gente pode cobrir o Monster Truck. Ó. Olha só! Agora tu precisa resgatar o Monster Truck da moeba. Agora a gente só tirar assim, ó. Daí já vai resgatar o Monster Truck. O Monster. Aê! Ai. Mas por cima, olha. Tem que... Quer cobrir o Monster Truck com a moeba? Quer cobrir? Tá saindo. Prendeu na roda? Só tirar. Ó. É o motorista. Olha, dá pra acordar ele. Dá pra acordar. Olha, ele tá acordado. Espera o motorista aquecer para ir dentro do Monster Truck. Espera o motorista aquecer. Espera o motorista aquecer. Curte, compartilha, um abraço e um beijo. E tchau! Compartilha!